Fala rapaziada, eu sou o Fabrício do blog Hambúrguer Perfeito e hoje estamos aqui em Núcleo Bandeirante, um lugar que eu não conhecia em Brasília, mas ficamos sabendo da Bulldog Lanches. Eu gosto de falar lanche, tá? Eu não tenho nada contra quem chama hambúrguer de lanche, eu acho super legal, inclusive. Bulldog Lanches, que está há 4 anos na ativa, já foi garagem, já foi truck, já foi tal, não sei o que, agora os caras estão com essa loja física. Hambúrgueres altos, smash, tem bastante coisa, vamos conhecer os hambúrgueres e a história dos caras. Bora lá! Rapaziada, já entramos aqui para o lado de dentro da Bulldog Burger, que mudou, na verdade. Isso. Eu falei lanches, mas é burger, não tem problema. Tô aqui com o Johanny, beleza, mestre? Beleza. Tudo bem? Tudo jóia. Pô, obrigado por deixar a gente invadir aí a cozinha. É um prazer pra gente recebê-lo aqui. Valeu, obrigado. Contar a história e comer bem, isso que importa, né? Com certeza. Mas o pessoal tá acostumado aqui no canal, mesmo fora de São Paulo, o pessoal da Unilever dá um jeito de dar uns presentinhos. Acho que já deu pra ver o que tem aqui, né? E aí, mestre? Você acha que vai ajudar um pouquinho? Demais, demais. Tô muito feliz com esse presente. Boa, presentinho aqui. Cara, tem de tudo. Hoje a gente vai mostrar esse carinha aqui em ação. Detergente alcalino clorado e o desincrustante, que é o carro-chefe que limpa a chapa, limpa todo o negócio. E vamos que vamos. Cara, fiquei sabendo neste exato momento que o nome, a inspiração, veio de criação mesmo dos doguinhos lá atrás. Isso. Conta pra gente, mano, como é que tudo começou? Há 6 anos atrás, eu comecei a criar Bulldog francês. Né? E aí, hoje, agora com a hamburgueria, eu não dei prosseguimento, porque demanda bastante tempo. O começo foi uma ideia da minha esposa, né? Que a gente trabalhava em outros locais e a gente falou, a gente precisa trabalhar pra gente. E aí eu, curioso... Quando foi isso, mais ou menos? Isso foi em 2018 ou 2017. Tá. E aí eu... A gente foi olhar, assim, equipamento sem saber de nada. E eu, muito apressado, já voltei com alguns equipamentos no carro. Eu falei, eu vou testar em casa. Como assim? Você foi ver equipamento, já comprou sem saber, sem nada? Sem saber, equipamento... Não era nada para hambúrguer artesanal. Era chapa que bem. Comprou? Uma chapa Venâncio básica. Ah, tá bom, mas a chapa Venâncio já dá para brincar já. Um pouquinho. E aí a gente tinha lá o cachorro quente e o hambúrguer, né? Começamos na garagem de casa, ficamos 6 meses lá. E aí, infelizmente, em setembro desse ano de 2018, eu viajei para o Rio de Janeiro, inclusive para uma exposição de Bulldog francês. Que eu fui... Rapaz, você gosta mesmo dos bichinhos, né? Gosto, gosto. É bonitinho, é bonitinho. E aí, no dia que eu fui pra lá, eles entraram ali na casa dos meus pais, renderam meu irmão, meu pai e minha mãe. Com todo mundo dentro ali? Com todo mundo. Levou todo mundo pra dentro do quarto, bateram em todo mundo, levou tudo, não ficou nada na casa. Caraca, todas velho. As roupas, televisão, celular, tudo que você imaginar. Não ficou nada, nada, nada. Era, meu Deus, era mano. Dia 12, coisa de 10 horas da noite. E nem o vizinho viu nada. E aí nós ficamos... A gente quase desistiu. Tipo, limpar a casa? Limpar a casa. Filho, desculpa, não consigo, mas... Caraca, velho, que... Ah, e aí? Levaram os equipamentos, tudo? Levou tudo. Tipo, os caras botaram um caminhão lá e... Entraram com outro carro. Pararam o carro dentro da garagem e encheram o carro com tudo que era possível. Cara, empreender no Brasil é só pra quem quer muito mesmo, né? E talvez até ia acontecer uns dias antes, mas como eu percebi um dia uma moto estranha passando no local e não era uma moto que rodava lá, aí eu já suspeitei e eu fui lá e fechei o portão. Coisa de 5 dias antes, então eu acredito que deve ter algum vínculo. Porque o pessoal frequentava a casa pra ir lá no fundo. Era muito deserto. É uma região muito deserta, muito favorável para eles, né? Brasil sendo Brasil. E aí, vocês pensaram em desistir mesmo? E aí a gente pensou em desistir porque, na verdade, meus pais não aceitaram mais que continuasse na garagem, até pelo trauma que eles passaram. E ficava tendo fluxo de gente desconhecida. Sim, sim. E aí a gente teve a ideia de construir um food truck. Boa. Aí a gente, o tio dela que foi quem fabricou pra gente,
E aí levou em torno de uns 90 dias para ficar pronto, então a gente era ficou... Era um food truck mesmo? Era um... Era um food truck que ele ficava fixo. A gente trouxe... Tá. Ele era... Como é que eu posso falar? A gente engatava ele no carro, ele era de engatar no carro. Mas ele era uma estrutura bem grande. E aí a gente deixava ele fixo aqui próximo, do lado do posto de saúde. Conseguia um lugarzinho ali, se ninguém te colocando... Mais ou menos. Mais ou menos. Empreender no Brasil, a gente sempre sabe, né? A gente colocou ali perto do posto de saúde, onde é um local que ficava... Não tinha nada. Não tinha nenhum vínculo assim, de carro toda hora precisar, sempre tinha vaga disponível. Mas basta... Mas aí na frente tinha quiosque de lanche, e aí a moça achou que a gente estava roubando a clientela dela, sendo que eram produtos bem diferentes, eram públicos totalmente diferentes. Desde o início você já tinha um hambúrguer artesanal? Aí já tinha. Aí quando a gente foi para lá, a gente ainda continuou com o cachorro quente, mas já era muito mais um hambúrguer artesanal. Aí a gente já melhorou bastante em relação ao que era na garagem. Boa. E aí ela denunciou a gente para a GFIS aqui. E a gente já tinha tentado regularizar antes de ir, mas não conseguimos. Falou que era só através de político para poder conseguir autorização ou de servidor público. Através de político. É. E aí a gente não conseguiu, foi aonde a gente falou, então a gente agora tem que ir para a loja. E nós ficamos 6 meses ali também. Ah, essa mulher tá aberta já, ainda? Tá aberta. Ah, é? Eu acho que ela vendeu agora recentemente, acho que ela não tá lá mais. Posso estar enganado. Bom, depois a gente vai, eu vou investigar. Depois ele fala em off aqui, quem quiser manda um inbox para saber quem era isso. Mas aí, assim, foi de uma certa maneira, foi bom, porque foi algo que jogou a gente para cima. Tipo, vocês tinham que dar movimento. A gente falou, agora nós temos que procurar uma loja. Se a gente não consegue mais autorização para estar trabalhando aqui na rua com food truck, vamos para a loja. E logo que ela denunciou, essa loja apareceu disponível para aluguel. Foi imediatamente. Esse ponto que vocês estão hoje. Ponto. E aqui vai fazer 3 anos já que nós estamos. Vocês vieram para cá na sequência? Aí nós viemos para cá, tivemos que reformar a loja inteira, porque era um salão de beleza. E tivemos que mudar bastante a estrutura. Porque vocês estão embaixo de um prédio residencial. Imagino que de início, tipo, um salão de beleza não tem tanta coisa, impacto. De início queriam derrubar a coifa. Cara, a coifa é sempre um transtorno. Queriam derrubar a coifa quando foi instalar. E hoje a gente tem uma boa relação cara, com todo mundo. E pensa que eles têm um delivery a um elevador de distância. Eles mandam uma mensagem, só desce pra pegar. Olha aí, sensacional. Eu não tomei café da manhã hoje. Eu estou morrendo de fome. O que a gente vai comer, mestre? Hambúrguer, vamos fazer aqui o Brutus. Boa. Que é pão brioche, alface, tomate, cebola roxa, ovo, blend de 150 gramas, cheddar, bacon e molho especial. É um hambúrguer. Um x-salada, bacon, parrudo. Um egg estouradão. Parrudo. Boa. Esse é o Brutus, que esse mais? Esse é o Brutus. Vamos fazer também o smash, 2 bolinhas de 75 gramas, 2 fatias de cheddar, bacon, cebola roxa e molho especial. Boa. E o Pluto, que é uma criação nossa. É pão brioche, tomate, blend de 150 gramas, 2 fatias de cheddar, chimichurri, que a gente mesmo faz. Legal. E maionese. A chapa já tá daquele jeito? Já tá estralando. Então bora passar, mano. Vamos agora. Esse é o blend 150, certo? Isso. Boa. O smashinho a gente bota daqui a pouco, porque ele é mais rápido, né? Tá bom. E aí... Você... Esse é só sal, né? Sal e pimenta. E pimenta misturada. Eu vi que ele tá congelado, esse blend. Congelado. Você colocou ele... Você recebe ele fresco. Isso. Modela. E você congela. Congela. E aí você põe ele congelado na grelha. Congelado. Na chapa. Sim. É o estilo Santi de... Isso. De fazer o negócio. É que normalmente eu vejo o pessoal fazer isso na parrilha. Sim. Que é mais quente. Na chapa também vai belezinha. Vai também. A gente já... Eu já trabalhei com broiler antes e eu trabalhava dessa maneira. E quando eu achei vim pra chapa, eu achei que ia dar uma diferença, mas não deu não. Pelo menos particularmente pra mim. Deu certo? Facilita belezinha. Muito a questão do ponto da carne. A carne não perde suculência, vai continuar suculenta. E fica mais fácil, ela encolhe menos do que dependendo de como ela estiver fresca. E por quanto tempo você, até quanto tempo você mantém ela congelada depois que você modela?
Ah, no máximo 2 dias é o tempo que... Tá, tá. Então não chega... Bom, é o que ele falou, é um congelamento proposital. Ele opta por congelar a carne que vem moída, vem, artesanal, isso. Tudo certinho. Não é um processamento industrial. Não, não. É opção nossa mesmo. Boa. Esse bacon estalando tá bonito, hein? Ó. Ei, Brasil. E ali, então, você, como ele foi congelado, você consegue controlar bem o ponto, vai fazer a crostinha. Isso, exatamente. Legal. E agora, a galera aqui costuma pedir como? Aqui em... Eu tenho meia a meio. Bandeirante? Meia a meio. É bastante bem passado e alguns ao ponto. Infelizmente tem muito bem passado. É mesmo? E aí a gente tem que atender porque também é a opção, claro, da pessoa. Claro, tem que ser como a pessoa quer, mas sim, é que sim. As pessoas têm que entender que tá errado. A gente tenta, a gente tenta. Ah, cada um come como quiser, eu vou ficar pegando no pé, não adianta. Mestre, você antes de criar os dog, você, a gastronomia era lazer ou você... Cara, na verdade nunca passou na cabeça... Que você ia ter um negócio de comida. Eu ia trabalhar. Nunca, nunca mesmo. Foi algo que foi acontecendo. E ó, ele gosta mesmo dos bichinhos, mano. Tá bom, vira aí. Olha a crostinha dele ali. Olha aí. Aí, Léo. Ia falar que ele gosta mesmo dos bichinhos. Não é pouco, não. Mais um pouquinho de sal, botou um pouco menos agora, né? Isso, porque aí no outro lado a gente já botou bastante. E quando põe ovo também, o ovo aí é gema dura? Gema dura. Aqui o pessoal gosta realmente da gema dura. Beleza. É muito difícil alguém pedir para que seja a gema mole, muito difícil. Mas aí se pede, você se pedir, dá um a gente faz. Eu falei pra fazer do jeito que normalmente o pessoal faz. O que o cliente pedir aqui, a gente dá os pulos. Dá um jeito. Tá bom. Olha que bonitinho. Olha aí. Mestre, você achou que eu ia deixar passar, mas eu não vou deixar passar, não. Que blend são esses aí? Esse blend aqui é acém e peito. Smash, hambúrguer alto, tudo mesmo blend? Todos o mesmo blend, mesmo percentual. 20? 20, 25. 25. Bom. E aí são duas de 100. Duas de 75. Ah, desculpa, metade do blend normal. Isso. Sarzinho e pimenta. Todos os pães você tosta. Isso. Na chapa, na mesma chapa. Na mesma chapa. E quando o pau tá atorando aí, sexta-feira à noite? A gente dá seu jeito? Dá um jeitinho aqui. Pega um cantinho ali só pra. E vai que vai. Olha isso, Brasil. Rapaz, essa crostinha tá maravilhosa. Olha só. Chapa quente é dois palitos também, né? É. Vacilar. Esse descansinho aí. É pra descanso ou é um apoio mesmo? É pra descanso, mas é um improviso, ele não tá. Dá um apoio de qualquer forma, né? Isso. Esse aqui é um molhinho especial? Esse aqui é um cheddar pra batata de cheddar tá bom, bacon. Tá bom. O molho especial tá aqui. Ah, ele aí. Deixa eu ver. Cebola roxa na base. Esse mexinho duplo. Bacon e molho especial. Olha aí. Bonito, hein? Gostei. Cebolinha. Ah, a salada vai por baixo, é isso? Aqui a gente, como costuma, trabalhar com ela por baixo. Tem erro não, mano. Assim que vamos que vamos. Ah, ó. Tem um ovinho ali que dá uma segurada. Bacon e mais um molho especial neles. Vocês que fazem o molho mesmo, né? A gente que faz o molho especial. Boa.
pouquinho. Vocês usam uma base pronta e misturam alguma coisa ou faz tudo a base? A gente usa uma base pronta e dá, aí... seus, dá um toque. Isso. Tá. Tomatinho na base. Olha, o chimichurri tá em alta aqui em Brasília, hein? Tá. Tô vendo uma galerinha usando, que eu acho bom, eu adoro. Aí é pra não ficar muito... Pra não ficar muito oleoso. Tá bom. E aí não é um molho especial, é uma maionese pronta. E aqui é uma maionese já pronta. Tá. São esses... Olha aí. Gostei, bonitinho, sensacional, ó. Impecável. Eu tô ficando com fome, assim, o negócio tá pesado. Então foi o seguinte... Vamos pra lá. Eu vou organizar o rolê. A gente vai ter uma convidada especial pra provar. E acho que sugiro fazer mais umas duas porçãozinhas pra nós. Com certeza. Então, enquanto ele faz, eu vou organizando as coisas. Além dos hambúrgueres, estamos aqui acompanhados de batatinha 7mm McCain com cheddar e bacon, o cheese pillow, né? O travesseirinho de queijo gold da McCain também. Okay. Estamos também acompanhados de Tami. E aí, galera, que a Tami vai tomar no MSP. Já adianto que eu estou hipnotizada pela beleza dos pulgões e pelo aroma dessas delícias. E agora vamos provar, né? Rapaz. Melhor parte. É. Eu vou te falar. A boniteza desses hambúrgueres, né? Ó como tá. Alto, olha só. Bonitinho, legalzinho. Assim. Ó, vamos lá, né? Tami, vai você primeiro. Vai você. Pô, tá bonitão esse aqui, né? Não tá caindo pros lados, tá bonitinha, fácil de pegar, belezinha. Um ponto bacana, e o ovo no burger é tudo pra mim. É uma preferência. E o que eu achei interessante nesse hambúrguer, o pontinho tá daquele jeito, né? Tá bacana. Já deu pra ver. Eu não sou, normalmente não sou um fã de salada por baixo, porque normalmente o líquido escorre tudo, aquela coisa toda. Mas o ovo segurou legalzinho. Como você botou o ovo em cima, sim, não fez aquela que detona tudo. Belíssima estratégia. Puxou. Eu tô com fome, chegou a minha vez. Olha só. Esse é o Pluto. Pluto. Que é o autoral aqui, né? Com molho chimichurri artesanal, aquela coisa toda. Vamos que vamos. Sensacional. Olha que alegria. Galera, pode descer mais pra equipe aí, tá pronto. E a carne que você passou pelo processo de congelamento que você fez, uhum, tá belezinha. Não tá com aquela textura de processado, né? Tá perfeito, olha isso aqui. Sensacional. Você não vai comer, não? Vamos provar aqui. Eu sei que não vai valer a sua avaliação. Sou suspeito. É, não vai valer, mas só pra gente não comer sozinho. Olha aí. Criador de Arthur, ó. Esse machinho. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou pegar esse lado de cá, que eu fiquei curioso com o molho especial, mano. Vou pegar aqui, ó, o molho especial, o bacon, vou pegar tudo aqui, ó. Eu adoro cebola roxa crua, mano. Também amo. Ele traz um frescor, uma crocância, né? Aquela cebolinha fininha. Olha, o Alisson vai comer uns 28 desses mesh aqui. Tá macio. Tá macio. Ah, amei também a batata, o cheddar do bom. Esse é. Esse é. E o que eu acho legal é que ele falou que assistiu muitos vídeos e absorveu muita coisa do hambúrguer perfeito. Me sinto ainda mais honrado, porque se foi assistindo nossos vídeos, cara, tá incrível. Eu diria que 80% eu devo aos vídeos. Eita, não, devia ser o seu trabalho. A gente só deu um empurrãozinho. Você que trabalhou e fez tudo. Sim. Parabéns, cara. Parabéns. Obrigado. Muito bom. E fico feliz mesmo de ter ajudado de alguma forma. Ajudou bastante. A fazer hambúrgueres incríveis. E a gente não para de estudar, né? Pra tentar sempre estar com o hambúrguer cada dia melhor. É isso aí. Então, me manda um recadinho pra galera. Seguinte, galera. Vamos acompanhar o cenário de Brasília comigo.
Arroba Recomendo MBSB em todas as redes sociais, todas que você imaginar mesmo. E bora comer mais bulldog, né? Obrigada, Fabrício. Obrigada por receber a gente, Giovanni. Eu que agradeço por receber vocês. Estar aqui. Portas estão sempre abertas. Manda um recadinho, onde é que acha, como é que faz, como é que pede? A gente fica aqui no Núcleo Bandeirante, na Terceira Avenida, perto aqui do Corpo de Bombeiro, um pouquinho acima. A gente funciona aqui de terça a domingo, das 6 às 23 horas. Então, pode vir, pode pedir pelo delivery. É isso aí, iFood. iFood, aqui no Bandeirante é iFood. Boa. iFood e delivery próprio. É isso aí, sucesso, olha só. Me despeço de vocês com esta imagem maravilhosa. Para quem chegou até aqui, muito obrigado. Por favor, se inscreva no canal, curta esse vídeo, compartilhe com os amigos. Até a próxima. Valeu!